Ai, minha mãe não anda logo. Ai, eu vou enfrentar o ginásio sozinho. Vai, ela já viu batalhando ontem, mas hoje finalmente eu vou enfrentar o dono do ginásio de Luminose. Ele que me expulsou da última vez aqui. Agora eu vou enfrentar ele. Ai, ai, meu pai, ele é amigo do dono daqui. Alô, dono do ginásio, eu quero te enfrentar. Não foi você que me expulsou da última vez? Alô, dono do Ei, ginásio. você! Hã? Quem Quem é você? é você? Não, quem é você? Ah, quem você quer? Eu quero batalhar com o dono do ginásio. Batalha comigo, é? Mas eu quero batalhar com o dono do ginásio, não com você. Eu sou o dono do ginásio. Você? Eu. E como é Por seu que algum nome? problema? Bonnie. Você que é bo... Ai, eu tô... Pikachu, eu tô com Tá ver... meio estranho, você tá bem? Eu tô... Deixa eu falar com o meu Pikachu um minutinho. Pikachu! Ela é o dono do ginásio, Pikachu! É! Nossa! Oi! Oi. E por que que você me expulsou daqui a última vez que eu vim aqui? Eu não te expulsei, deve ter sido a Climbo. Ai, meu Deus, que horror. Por quê? Ele falou que eu tinha que ter quatro insígnias. Agora eu tenho quatro insígnias. Agora eu posso batalhar com você. Acho que ele tá com defeito, mas deixa. Vamos batalhar então. Você é a dona do ginásio? Eu? Por que algum problema? Não, meu pai já falou de você. Seu pai? Você conheceu um... Fala. Você parece com alguém que eu já conheci. Quem? Eu não lembro muito bem. Mas eu lembro ele? E Sei. agora? Ele tinha um Pikachu. Ele também tinha um. Ele tinha também. É, acho que era meu pai. Quem que é o seu pai? É o Ash. O Ash! Nossa! Faz muito tempo que eu não falo com ele. Você sabia da novidade? Sabe quem que é minha Que mãe? novidade? Deixa eu adivinhar, é Serena. Nossa, ela sabe tudo da minha vida! Mas você. Ah, eu sabia que eles dois iam ficar junto. Mas você é tão novinha pra ser uma dona de um ginásio? E o Clemont, o Clembo, cadê eles? Ah, o Clemon saiu. E você é a dona do ginásio? Sim. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos batalhar aqui fora então. Eu não quero ficar aqui dentro. Vamos. Ai, meu Deus do céu, Pikachu! Pikachu, ela que eu falei que era bonita, Pikachu. É. Olha. Oi? Nada. Eu tô falando com o meu Pikachu. É, você também é do tipo elétrico? Sim. Ai, meu Deus do céu. Então eu vou começar com o meu Pikachu, vai. Vai, Pikachu, vamos lá, amigão, então, vai. Pikachu, choque no trovão, vai, Pikachu. Boa. Nossa! Ela tem um magneton igual o irmão dela. Meu pai falou dele já. Mas boa, Pikachu, mostra pra ela que você é o melhor Pokémon elétrico que existe. Vai! Vai! Ai! Vai, Pikachu! Eu conto com. Boa! Falei que meu Ai, meu Pikachu é Deus! forte igual o do meu pai! Ha! Vai, vamos ver o que ela vai jogar agora. O que ela vai ter agora? Ah, você tem o Magneton e o Magnemite! Tenho. Por que Ah! algum problema? Não, nenhum problema! Vai, Pikachu! Boa, Pikachu! Boa! O que ela vai jogar? Meu Deus, ela tem um Luxray! Ah, que coisa bonita! Vai, Pikachu! Ai, não! Não, vai, Pikachu! Vai, Pikachu! Não! Não! Pikachu, vai, eu conto com você! Ai, meu Deus do céu! Ó, esse Luxray seu é forte, hein? Ele é melhor Nossa! do que seu Pikachu. Ah, meu. Vai, Pikachu, mostra pra ele que você é melhor! Vai! Vai, Pikachu, mostra pra ele que você é melhor que ele! Vai! Ai! Não. Você não matou o meu Pikachu? Você não. Ah, eu matei. Ai, meu Deus do céu. Agora você vai ter que usar. Ai, você vai ter que enfrentar a fúria dele, vai. Ele é igual ao do meu Ai, pai. meu Greninja. Ele nunca desiste. Vai, Greninja, eu conto. Nossa, tem um Jolteon. Que bonitinho. Nossa, ele é forte. Vai, Greninja. Vai, Greninja, Water Pose. Vai, boa. Boa. Agora, um ataque rápido, Greninja, vai. Vai. Boa. Ai. Que ela vai ter agora? O que ela vai ter? Meu Deus, eu tenho um Ampharos. Oh, que bonitinho.
Será que ele é forte tanto quando ele é bom, ele é bonito? Ai. Ai, ele é forte sim. Ele é forte sim, vai. Vai, Greninja. Vai, Greninja. Bonnie, não. O que tá acontecendo com você, Bonnie? Nada. Por que não? Eu acho que alguém perdeu. Não, é coisa da sua cabeça. Eu acho que alguém perdeu. Eu quero a minha insígnia. Ai, toma aqui. Você fica aqui direto nesse ginásio aqui? Ah, eu sempre tô aqui. É sério? Em volta. Uhum. Não tenho nada melhor pra fazer mesmo. Nossa, sério? É. Calma aí, eu vou falar com meus Pokémon. Eu já volto, tá? Calma aí. Tá. Ai, galera. Ela que eu falei pra vocês que ela é bonita e tudo mais. O que que eu faço? Ai, eu tô morrendo de vergonha. Eu ganhei dela. Será que ela me achou legal? Não sei. Ai, não sei o que eu faço, galera. Ai, eu acho que eu vou chamar ela. Ai. E agora, galera, o que que eu faço? É ela que eu achei super bonita. Ai. Ei. Que? Você me achou bonita? Não. Não? Ai, achei! Ai, que droga. É, eu gostei de viajar com seus pais. Eu posso viajar com você? Você quer viajar comigo? Quero. E o ginásio? Ah, deixa ele lá. Mas você tem que deixar o Claymore lá, pelo menos, e as pessoas. Sim, né? Claymore fica lá. Ai, meu Deus do céu. Sério que você quer viajar comigo? Sério. Eu posso? Ai, que vergonha. Pode. Iba. É verdade, você quer ir mesmo comigo? Aham, eu já tava cansada de ficar aqui. Por quê? É tão legal ser um líder de ginásio. Eu queria ser um líder de ginásio. Eu ando muito sozinha aqui. Ai, tá bom então. Mas você vai ter que fazer um negócio. O quê? Você não deixa esse dedene fora da sua bolsinha. O quê? Você não deixa o seu dedene que meu pai me contou pra fora da bolsa. Ah, mas por quê? Ele é tão fofinho. Porque eu tenho biscoito e ele vai roubar meus biscoitinhos. É o biscoito da Serena? É, não, você não vem, não. Me dá um. Ai, tá bom, tô. Obrigada, eu adoro esses biscoitos. Ai, a minha mãe cozinha pra caramba. Mas tá, Bonnie, eu tenho já 5 insígnias. Falta muito pouco pra mim entrar na Liga Pokémon. Ai, meu Deus do céu. Você vai até o final da Liga Pokémon comigo? Vou. Mas eu tenho que te mostrar uma pessoa também depois. Que pessoa? Tem uma outra pessoa que ela viaja comigo. Ela tá em algum hotel. Sabe onde tem um hotel por aqui? Ah, eu acho que tá bem longe daqui. Então, acho que você não conhece, mas ela é uma amiga do meu pai, antiga das antigas. Mas eu tenho que te apresentar ela pra você, né? Que amiga? O nome dela é May. Acho que seu pai já falou dela. Se eu não me engano, a Serena não gostava dela. Meu Deus, minha mãe fala isso pra todo mundo, né? Ai, meu Deus do céu. Mas tá, vamos então, que eu preciso continuar minha jornada Pokémon e me tornar um mestre Pokémon, porque você eu já derrotei, né? Engraçadinho. Quer batalhar de novo? Quero. Ah, tá bom, então vamos lá cuidar nossos Pokémons e vamos batalhar de novo. Vamos apostar alguma coisa. Ai, meu Deus, você não tá... Ai, tá, vamos. Ai, eu tô. Tá, o que, que a gente vai apostar, então? Ó, eu aposto meu biscoitinho, ó. Eu quero uma coisa melhor que biscoito. Eu não sei o que eu posso apostar. Ai, tá, mas depois você vê. Ou eu vejo, vai. Vai, quero ver se os pokémons é melhor que o meu Pikachu. Ai, meu Deus do céu, vai. Vai, Pikachu, eu conto com você. Boa. Vai. Ai. Vai, Pikachu. E aí? Vai perder de novo? Não. Vai perder de novo? Vai perder de novo. Não vou, não. Vai perder de novo. Não acredito nisso. Vai perder de novo. Vai perder. Ai! O meu Pikachu é o melhor Pokémon elétrico. Lógico que não. É igual o do meu pai. O meu Pikachu é muito forte.
Ele vai levar o seu time inteiro. Não vai, não. Será que não? Não. Vai, Pikachu. Vai, Pikachu. Boa, Pikachu. Bora. Meu Pikachu levou 3 já. Ah, é assim, então? É. Ai, o Ampharos é forte. Ui. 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 Vai, Greninja. Vai, Greninja. Water Pulse. Vai, vai, Water Pulse. Boa. Boa. Boa, vai, Greninja. Vai, Greninja. Boa. Boa. Não. Boa. Agora aquele Water Shuriken, Greninja. Vai, vai, vai. Boa. Boa. Ah, não. Boa, boa, boa. Oh, e agora, o que ela vai... Ai, o Jolteon. Nossa, ele é muito bonitinho. Boa. E agora aquele Water Shuriken de novo. Ah, não. Pode falar que eu sou mais forte que o meu pai já, né? Ai. Vai, vai, vai. Agora é um Voltorb. Ah, não. Ganhei. E agora, o que, que eu vou ganhar? Que... Oh, eu apostei um biscoitinho. O que, que eu vou ganhar? Um beijo. Quê? Um beijo. Um beijo aonde? Na bochecha, né? Ah, tá. Ah, vai logo. Ai, Pikachu, você viu isso? Ai, meu